Essa é a posição que a sua mandíbula deve ficar se você não estiver mastigando algum alimento, engolindo algum alimento ou a saliva, ou falando. Seus dentes devem estar completamente desencostados, não podem se tocar mesmo que leve. E também, além dos dentes desencostados, notando que aqui na mandíbula a região está relaxada, esse músculo aqui da região está relaxado. Essa é a posição ideal de repouso da mandíbula, que evita o agravamento de dores aqui na região da face. Então, se você quiser sorrir sem dor, esse é um passo fundamental. E agora conta pra mim aqui, você está com os dentes nesse momento encostados ou desencostados? Escreve aqui para eu saber.